alguém pra te marcar em conselheiro mesmo? Habitada inicialmente pelos índios aimorés, a região onde hoje se localiza o município Conselheiro Pena era conhecida como Lajão por causa de uma grande laje de pedra situada às margens do Rio Doce, que era usada para desembarcadouro de pessoas que se dirigiam à prisão situada no Cuité Velho, para onde a polícia imperial enviava os criminosos. Com a chegada dos trilhos da estrada de ferro Vitória a Minas, no início do século XX, foi criada a Estação do Lajão, que deu início ao desenvolvimento do local. Com isso, a região atraiu novos moradores interessados na exploração de pedras semipreciosas e pela qualidade das terras. Em 1923, Lajão transformou-se em vila e em 1938, o distrito foi emancipado, assumindo o nome de Conselheiro Pena. Hoje, a economia local tem como ponto forte a agropecuária. Próxima parada, Estação de Conselheiro Pena. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação.
Próxima parada, Estação de Conselheiro Pena. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação.